the halo of the Easter lamp, I found myself in trouble. Couple songs I made before, they talk about my struggle. Picking my faith on you, picking my faith on you, and nothing more. All they say is give it up. All I know is ride around in trouble. In a naked light of an old pole, I thought I'd drop dead. Tried to focus on my life, that I smoked a cigarette. Picking my love for you, picking my love for you, and nothing more. Come on, baby, let's go party, let's go dance, let's go try to something new. The Easter lamp, I found myself in trouble. Couple songs I made before, they talk about my struggle. Picking my faith on you, picking my faith on you, and nothing more. All they say is give it up. All I know is round and round in trouble. All they say is give it up. All I know is right around in trouble. All they say is give it up. All I know is ride around in trouble. Muito bem. Com a música da banda Lara e Jackpot Band, a gente começa mais um Rede de Olhares aqui na UX TV, canal de identidade, também parceira do canal Futura. Hoje nós vamos conversar sobre redes sociais. A maioria de nós possui um perfil no Facebook. Hoje aqui a gente vai perguntar o que de fato nós procuramos nesse território. Será que existe um lado negativo nessa rede social? Será que não existe um lado que secretamente manipula o nosso comportamento? É sobre isso que vamos conversar a partir de agora. Se você nos acompanha agora ao vivo no horário das 18h30, você pode participar através das redes sociais, né, Bruno? Isso aí, Marcos. Se existe um lado negro aí do Facebook, não sei, mas se a parte boa é que o pessoal de casa pode participar aqui com a gente através das nossas redes sociais. Tem o facebook.com/uxtv e o Twitter pelo @uxtv. Também pode ligar no 3218-2194, mandar a sua pergunta aí a respeito do tema que a gente conversa ao vivo. Legal, Bruno. No quadro Armazém, Viviane Salvador tem duas atrações hoje. Quem quer a primeira, Vivi? É isso aí, né, Marcos? Hoje o Armazém está em dose dupla. Nesse primeiro bloco, a gente recebe a escritora Natália Borges Polesso, ela que está lançando o terceiro livro dela, um livro de contos chamado Amor. A gente conversa daqui a pouquinho sobre essa obra. Legal, Marcos. Vivi. No estúdio, a gente recebe os alunos da Escola Santa Catarina, também tem integrantes de um grupo de escoteiros, bem-vindos. Também professores aqui, psicólogos, jornalistas, vou apresentando aos poucos. Manuela, começo contigo a conversa. Tudo bem, Manuela Montanari, psicóloga. Olha só, a gente estava olhando na redação a reportagem da Super Interessante, né? O lado negro do Facebook. Daí surgiu a ideia de fazer o programa para tentar discutir isso, né? Se realmente existe um lado negro ou não. Queria saber a tua opinião sobre essa rede, a maior rede da história da humanidade, né? Tem mais participantes do que a maior das religiões, do que a religião católica, né? Queria que você falasse um pouco sobre isso. A questão do advento das redes sociais, ela é muito nova ainda, né? Se a gente pensar na própria história da internet, ela é muito nova. A gente tem, na década passada, um pouco antes, esse advento, então, dessas redes que colocam o usuário da internet como o próprio produtor do conteúdo e que o conteúdo é a sua vida, né? Então, é um território muito novo ainda que a gente precisa entender como funciona. E porque é uma exposição da própria vida. Então, eu acho que o ponto principal, que é, acho que tem que ser o tema do debate, é qual é o limite, né? Qual é o limite de o que eu vou expor para a minha vida,
sabendo que isso pode ser acessado por qualquer pessoa no mundo, né? E quando a gente fala em qualquer pessoa, pode ser desde, né, aquele colega que foi meu colega na escola 30, 40 anos atrás, ou até aquela pessoa que talvez não tenha intenções tão boas assim quanto a utilização das nossas imagens, nossas postagens. Então, acho que quando a gente começa a falar sobre rede social e sobre essa, que é a maior da história, como tu diz, acho que esse é o ponto de partida, né? Que a gente possa entender qual é o limite, qual é o limite do público e qual é o limite do privado, que essa é a base da nossa sociedade, né? Claro. Até onde vai o público. Marley, você é jornalista, você trabalha com mídias sociais, né? No seu dia a dia. Sim. Muito se fala de pontos positivos, pontos negativos no Facebook. Eu queria saber a tua opinião pessoal e quais são, sim, esses limites que a Manuelle comenta. O Facebook não deixa de ser uma ferramenta extremamente importante para o jornalismo e para outras profissões também. A gente tem a possibilidade de se comunicar com um monte de gente ao mesmo tempo, passar informação e também receber informações. Isso é bem legal. Mas também, a gente, como a Manuela disse, a gente se expõe muito. Então, o perigo, exatamente, principalmente para esse pessoal novo, é não saber até onde tu pode te expor, né? O ano passado eu dei uma palestra para o pessoal do EJA e eles não estavam habituados com as redes sociais e eu falei exatamente isso, que hoje em dia as redes sociais, elas também são um instrumento de pesquisa para futuros empregadores, né? Então, tudo que tu põe na rede está acessível para, se tu bloqueia para o público, tu deixa pelo menos para os teus amigos ou para os amigos dos teus amigos, né? E a gente não sabe o alcance que vai isso. Ao mesmo tempo, a internet, o próprio Facebook, ele te dá um anonimato. Não, te dá um anonimato, porque tu pode te unir a grupos, então isso pode gerar um bullying na internet, né? Que isso a gente está vendo muito, e as pessoas se sentem à vontade em criticar, em falar mal e até em ofender as pessoas. Agora, não só as gerações mais novas, exatamente, né, Marley? Pessoas que conheceram a internet depois de certa idade, hoje, sim, também estão aprendendo a lidar com essa ferramenta. Eu já recebi, por conta do meu nome, que é um nome unissex, né? Especialmente do exterior, eu recebo muitas mensagens ali, de pessoas de fora do país querendo amizade, né? Então, por aí a gente vê qual é o alcance que pode ter. Bacana. Alunos da Escola Santa Catarina, tudo bem? Como é que é teu nome? Rubens, meu nome é Rubens. Rubens, qual é a tua relação com o Facebook? E se, na tua opinião, você acha que existe um lado ruim nessa rede social ou não, na tua opinião? Olha, minha relação com o Facebook, eu acho que é a relação que a maioria dos brasileiros tem, né? Até saiu, inclusive, nessa matéria, que em média o brasileiro passa 4 horas por dia no Facebook. É a tua realidade? Eu acho que é a realidade de todos nós e a gente nem percebe. E aí a gente dá desculpa, porque não faz academia, porque não faz um curso, não tenho tempo. Mas ficar 4 horas só no Facebook, imagina o WhatsApp, Instagram, todas essas outras redes sociais, né? Então, acho que a gente perde muito tempo com várias coisas que o Facebook traz de ruim. E elas falaram ali de amigos e tal. Eu percebo que hoje em dia, essa coisa de amigos que a gente tem, a palavra amigo se tornou muito superficial, porque os amigos se tornaram uma coisa do Facebook, uma coisa do Orkut, há uns anos atrás. E perdeu um pouco desse sentido. Ah, quem é teu amigo? Que tem o meu amigo no Facebook, pode ser, sei lá, um conhecido, alguém que eu nem conheço, que nem mora aqui. Então, quer dizer, o Facebook tem esse lado ruim que às vezes limita, né? Torna mais superficial as relações que a gente tem. Eu acho que isso é muito grave. Fora que ele consegue manipular as informações que tu recebe, né? Isso pode ocasionar em mudanças de humor e várias outras coisas, né? Eu queria ouvir a opinião. Como é que é teu nome? Raíssa. Ele comentou que existem algumas coisas. O que, na tua opinião, é o lado ruim, o lado obscuro dessa rede social? Existe um lado obscuro? Eu acho que o lado obscuro da rede social é o anonimato, como foi citado pela Marley. Acho que o mais difícil é depois de tu identificar realmente, como tu disse, as opiniões são manipuladas e elas têm um alcance
indescritível, a gente nem imagina onde vai chegar. E eu acho que o lado obscuro é o anonimato. Tu não sabe onde a tua opinião vai chegar e como ela vai ser interpretada, como elas vão reagir a ela. Acho que é o lado difícil de se lidar. Tá certo, obrigado. Tiago, tudo bem? Trouxe os alunos, obrigado. Obrigado, boa tarde a todos. Você é professor de sociologia, né, Tiago? Exatamente. De certa forma, a gente está vivendo na sociedade contemporânea essa mudança tão radical na forma de nos comunicarmos, né? Através dessa pesquisa, afirmam, através da Super Interessante, quanto mais tempo você passa no Facebook e quanto mais amigos você tem, mais infeliz você é. Queria saber se você concorda e por que isso acontece. Bom, eu acredito que não existe exatamente uma regra, mas eu penso muito a respeito disso na questão geracional. Eu creio que existe um certo choque geracional aí. Eu acredito que as gerações mais jovens, por serem nativos digitais, enxerguem de uma maneira um pouco diferente de nós, que temos uma certa idade a mais, essa questão. Complementando até o que a Raíssa disse, eu acho que o anonimato da internet, muitas vezes, ele potencializa certas opiniões que as pessoas já têm. Sei lá, se eu sou, digamos, homofóbico, racista ou tenho uma determinada opinião política, talvez eu vá exacerbar isso justamente por me sentir protegido por esse anonimato. Mas voltando à questão do choque geracional, eu acho que isso existe na medida em que os jovens, por terem nascido com aquela realidade, por já conhecer, pelo fato daquilo não ser algo novo, tenham isso como um risco a menos ou tratem isso com mais naturalidade. E as pessoas que já se habituaram ou melhor, que não se habituaram, que nasceram com antes das redes sociais, talvez tenham mais receio e, por isso, existe esse choque. Eu acredito que existe uma incompreensão aí das pessoas mais jovens com as pessoas que, de repente, têm mais de 30 anos e que não têm as redes sociais como algo natural. E que talvez falte um certo acordo aí entre essas duas gerações. Tá certo. Nós fomos até as ruas aqui de Caxias. Eu convido vocês aqui do estúdio, você que está em casa também, para acompanhar a opinião das pessoas e a relação que elas nutrem com o Facebook. Vamos ver. Você tem Facebook? Sim. E quantas horas, mais ou menos, por dia você passa no Facebook? Uma hora. Eu só ligo à noite, das 9 em diante, sim, mas eu não fico muito. Eu só ligo para curtir ou postar alguma mensagem, só. Acho que uma hora, no máximo. Dia tanto. Você acredita que há muita exposição dentro dessa rede social? Bastante. Em que sentido? Ah, o pessoal posta tudo da vida, onde estão, o que estão fazendo, se vão no banheiro. Eu acho que isso depende de cada pessoa, né? Você tem que saber o que tu tá postando, que todo mundo vai ver, então. Ah, muita gente botando coisa que eu acho que não tem necessidade, né? E quando você entra no Facebook, qual o seu objetivo? O que você procura? Ver o que os amigos postam. É o que mais me interessa, né? Ah, eu procuro ali as curtidas, esse negócio de brique Caxias, essas coisas aí só. Mas, no mais, já, pra mim já perdeu um pouco a graça. Fico olhando a foto dos outros. O feed das postagens dos meus amigos. Eu procuro mais alguma informação, tipo, mais em família, alguma coisa, como é que estão, se estão passando bem. Procuro o que o pessoal tá postando, comentários, fotos. Você acredita que existe um lado ruim do Facebook? Tem muita gente, as pessoas te adicionam e tal, mas não tem muito significado, porque às vezes passam por ti e nem te cumprimentam. Às vezes as pessoas postam alguma coisa, fazem fofoca para outro, o outro já passa e assim vai dando um tumulto dentro do Facebook. Basta a gente acessar o que nos interessa mesmo. Marina, será que é fácil acessarmos apenas o que nos interessa, como disse a última pessoa nessa enquete? Eu acho que não, porque a rede, a proposta dela é justamente te fazer ficar cada vez mais incluso dentro. Então, é muito difícil tu manter essa distância. Uma vez que tu começa a curtir, a comentar, tu acaba desenvolvendo isso de uma forma que, às vezes, tu nem te dá conta. Marina, na tua opinião, existe esse lado obscuro do Facebook? Tu te sente ameaçada, invadida em alguma situação? Uma coisa que me chama muito a atenção é o fato do Facebook colocar, individualizar muito o internauta. Então, tu acaba... Por exemplo, a pergunta que fica no feed, na página inicial, é o que você está pensando. Então, ele te coloca num lugar que te privilegia, sabe? Como se tu fosse a pessoa que
cria o conteúdo realmente. E também tem a questão dos anúncios serem bastante programados. Então, às vezes, tu pesquisa alguma coisa na internet mesmo e um anúncio sobre aquilo que tu estava pesquisando já aparece na mídia do Face. E isso é realmente meio invasivo, na minha opinião. Manuela, a gente vai já chegando quase na metade do primeiro do intervalo do Rede de Olhares. Eu queria saber, na tua opinião, se você não acha o Face nos deixa, de certa forma, pessoas mais reativas, ou seja, você é convidado a participar de coisas que não lhe dizem respeito, mas de uma forma misteriosa você se sente impelido a participar, a reagir e ser agressivo. Você acha que é isso? Sim. Primeiro que a gente tem que pensar no dispositivo de funcionamento do Facebook, né? O que aparece no nosso feed de notícias? O que aparece no feed são as coisas que tu mais curtiu, que tu comentou, que tu compartilhou, né? Porque o sistema que gere o Facebook, ele entende que tu quer ver aquelas coisas que tu curtiu, que tu compartilhou daquelas páginas ou pessoas. Então, isso, ele gera uma coisa que eu considero uma das mais graves do Facebook, que ele gera uma bolha. Porque tu só vai ter contato com aquelas coisas que, de alguma forma, tu já demonstra que tu tem interesse. Então, quando a gente pensa isso em relacionado a discurso de ódio, relacionado a preconceito, isso cria uma falsa ideia de que todo mundo pensa assim. Porque o que tu vê é isso. E tu não se dá conta que essas coisas aparecem porque, de alguma forma, tu já curtiu páginas, tu já curtiu pessoas, tu já se relacionou com isso. Então, quando tu fala dessa questão da reatividade, isso te empodera, né? Essa questão de tu olhar e tu pensar, não, todo mundo pensa isso. Todo mundo, a sociedade está dizendo isso porque é o que mais aparece. Então, isso empodera toda e qualquer ideia que tu já tenha. O que te dá força para ir lá e fazer, né, os discursos mais graves, mais violentos, mais de ódio, e que, para mim, é o que acaba sendo o mais preocupante do Facebook. Por isso, essa seleção, né? E muita gente acaba se descobrindo igual a outros iguais. Então, esses discursos de ódio aí que a gente tem visto, eles se agigantam. E dessa forma que eu dizia que as pessoas se tornam anônimas, que elas se tornam mais uma entre um bando que pensa igual daquele jeito. Sim. E os discursos de ódio e essa disseminação de xenofobia e do ódio ao homossexualismo, essas coisas, elas se agigantam realmente dentro da rede. E a gente não sabe até que ponto, especialmente na área da psicologia, isso também pode atingir as pessoas no entristecimento, de se sentir triste de ver as pessoas felizes. Então, tem um lado que talvez esteja provocando também mais depressão. Claro. Né? A infelicidade fora das redes. Tem pesquisas que comprovam isso. A gente vai deixar para o segundo bloco, pode ser? Okay. Essa parte da infelicidade. Vou pegar emprestado teu microfone. A gente está chegando ao final do primeiro bloco, mas eu vou chamar agora a Viviane, que a gente vai fazer a primeira parte do quadro Armazém, né, Vivi? É isso. Recebe aí hoje a Natália, fala do livro dela. Obrigada, eu vou conversar, Marcos, sobre o Facebook com ela no segundo bloco, pode ser? Tudo bem, então, pode tá legal. Ser sim, né, Natália? Pode, claro. Então a gente recebe a Natália, que está lançando o livro de contos Amora. Foi lançado, então, no finalzinho do mês aqui em Caxias do Sul e também em Porto Alegre. Tudo bem, Natália? Tudo bem. Tudo bem-vinda bem ao Armazém. Obrigada. Natália, esse é o teu terceiro livro. O primeiro livro aí já estreou um livro de contos com o prêmio Açorianos em 2013. 2015 teve um outro livro também de poesias, Coração Acorda, e agora o Amora. Como é que é a responsabilidade após um prêmio como o Açorianos? Nem sei te responder essa pergunta. Porque, na verdade, para mim foi mais um incentivo do que uma... Se eu for pensar em responsabilidade quanto a isso, aí eu acho que eu paro de escrever de medo. Mas foi um incentivo, porque, apesar do público já me responder legal e eu ter bastante diálogo com as pessoas que leem meu livro e vêm me comentar coisas via Facebook, inclusive... o Açorianos, ele também foi um reconhecimento de outras instâncias, né? Então, para mim, isso foi um encorajamento. E também uma forma de propagar o teu trabalho também, né? É, sem dúvida, né, Natália? Claro. A gente, reparando um pouco na capa, que está
muito, o tratamento gráfico dele é muito bacana também, do Amora, a gente, essa capa remete a uma homossexualidade feminina, né? Vou mostrar aqui para o Ferrão. Esse tema é recorrente nas suas obras, ele aparece aqui de novo, até o Marcos Mantovani nos ajudou a lembrar aí e comparar um pouco do teu trabalho com uma outra escritora porto-alegrense contemporânea, a Carol Ben-Simon, no livro Todos Nós Adorávamos Cowboys. Uhum. Como é que é essa temática no teu trabalho? Então, no meu primeiro livro, ela aparece bem sutilmente, até porque os contos são mais líricos, são mais curtos, não tem muito personagem, não tem muito narrador, é uma prosa mais lírica. No de poesia aparece em alguns momentos, mas esse livro, especificamente, ele é um livro que traz contos onde mulheres são protagonistas, são histórias de amor com mulheres protagonizando esse amor. Então, são contos que trazem histórias lésbicas e nesse livro, esse livro é um livro assumido, vamos dizer assim. Mas essa questão, ela perpassa, de alguma forma, o meu trabalho, sim. As pessoas vão poder conferir nessa tua obra também, né? Sim, sim. Natália, você fez mestrado, é doutoranda também. Eu quero saber um pouquinho como é que a academia toda influencia nessa tua produção criativa, literária. O meu trabalho a minha pesquisa de doutorado é bem distinta do meu trabalho de escritora. Mas eu acho que uma coisa sempre ajudou a outra, porque o meu trabalho é sobre a cidade. Eu mapeio romances em Porto Alegre. E isso me levou a ler muitas coisas e muitas coisas contemporâneas também. Então, estou sempre tentando ver o que está sendo produzido e tal. E, de certa forma, eu me deparei com uma certa falta de protagonismo de mulheres gays na literatura, assim, contos e tal. Aí eu resolvi botar essa temática e falar sobre isso no livro, assim. Eu acho que isso me ajudou um pouco, assim, essa tentativa de leitura dos contemporâneos e dentro da minha pesquisa, acho que acabou ajudando nesse ponto. Muito bem, Natália. Quem quiser conferir um pouco mais esse teu trabalho, a gente deu para dar uma olhada, assim, que é uma prosa bem contemporânea mesmo, bem jovem. Encontra essa obra onde? Aqui em Caxias, no Arco da Velha, na Livraria Café. E também está à venda na Livraria Cultura, no site da Não Editora, pela internet, na Saraiva, na Livraria Travessa, vários lugares. Ok. Natália, muito obrigada pela tua participação de aqui nada, no quadro. Eu que agradeço. Armazém. Marcos, contigo. Obrigado, Vivi. Vou conversar aqui com o Bruno, da Lara e Jackpot. Tudo bem, Bruno? Tudo ótimo. Quanto tempo existe a banda? Pouquíssimo tempo. Uns 6 meses oficialmente, mas ela já vinha de uma ideia minha de muito tempo, uns 4, 5 anos, talvez. Mas na metade desse ano que ela realmente foi posta em prática. Quais são as influências aí, Bruno, que no trabalho de vocês? Achei muito legal o som. Que bom. Essa é a ideia. As influências, cara, vêm de todo guitarrista que tu possa imaginar, desde Jimi Hendrix até John Frusciante do Red Hot. A minha maior influência é o irlandês Rory Gallagher. E surgiu, apesar da banda ter mudado conforme foi ensaiando e gravando, surgiu da ideia de um amplificador, um cabo e uma guitarra só. Eu não sei se vocês estão em tratativas, mas eu visualizei vocês no Festival de Blues aqui, por exemplo, tocando esse som aí, uhum, sabe? Acho que combinou muito. O nome da banda era Lara and Jackpot Blues, porque a nossa referência maior sempre foi blues, tanto Jimi Hendrix, Rory Gallagher, vem do blues. Mas a banda teve alguns processos aí de gravação, que a gente está gravando o primeiro CD já com o Fer Costa. Então, ela mudou tanto que a gente não quis se limitar a blues. Mas é basicamente blues. Bruno, aproveito para te perguntar. A gente está falando sobre o Facebook e um eventual lado negativo, né? Eu sei que é uma ótima ferramenta para vocês divulgarem, sim, o trabalho de vocês. Mas no teu Facebook pessoal, por exemplo, você experimenta algum lado negativo? Sim. Existe um lado obscuro que, sim, você percebe? Tem. E, na verdade, eu tive Facebook muito antes da maioria dos meus amigos. Na época de Orkut, eu não tinha Orkut, tinha o Facebook. Eu não tinha amigos nenhum no Facebook. Mas isso me abriu espaço para eu comentar o que eu quisesse, porque 20 pessoas iam ler. Só que conforme isso vai crescendo, tu perde essa noção de que muito mais gente agora está lendo. E eu até me chamavam de polêmico do Facebook, porque a minha opinião ia direto, sem aquele filtro. Mas isso, hoje em dia, principalmente depois de ter começado a lidar com músicas, tu te torna
mesmo que pequeno, uma pessoa pública. Ele estiver num show, ele estiver num festival. E tu sente essa responsabilidade. Exatamente. Daí. É uma coisa que o nosso próprio produtor, o Fer Costa, disse, que é muito importante. O Fer Costa, um grande músico de Caxias, talvez o maior que já teve, ele disse, ó, tu tem que cuidar, porque hoje tu não é alguém extremamente famoso, mas é alguém visto. Qualquer opinião vai ser negativa. Trabalhar com alguém futuramente ou fazer show em algum estabelecimento e aquela pessoa já viu tua opinião, já viu que tu talvez tenha uma personalidade forte, isso não é legal. Então, o maior pecado que eu vejo é ter começado muito antes falando para 10, 15 pessoas e hoje estou falando com 2 mil, 5 mil e a opinião continua a mesma. É bacana. É muito mais gente legal. Opinando contra, a favor, né? Bom, depois... So you hate me, but you love me. If you love me, I must stay. Maybe I won't be here tomorrow. So tomorrow comes today. I ain't asking you to be my baby. I'm looking for a one-night stand. I ain't asking you a life with me. But you can call me by my name. So I can take you by the hand and we'll be walking down the street. Let me know if you can get me what I need. I need your body on my bed so you can come and set me free. For now, it's good enough for me. Better keep it to yourself, Joe. It's the only way. They say they wanna steal our money, spend every coin all in day. You know what you got it, this money, only this money. Oh, it ain't funny, you know we need to hurry. How, Joe, please, Joe, how you keep a smile in your face? You better stop playing, Joe. Why can't you see? Maybe we can hide these dollars and so we'll be finally free. You know daily chases you with that. Can't even rest. Don't tell me not stress. You know they are the best. How, Joe, please, Joe, tell me that you're gonna be free. Nós estamos falando sobre o lado negativo do Facebook. Na opinião das pessoas, existem alguns lados negativos. Se você quiser participar, ainda dá tempo. Quem dá as dicas é o Bruno de Moura. Isso aí, Marcos. Convidar o pessoal de casa, ainda dá tempo de participar ao vivo aqui do Rede de Olhares. É só ligar no 32182194 ou pelas nossas redes sociais. Tem o facebook.com/uxtv e o Twitter no @uxtv. Pode mandar sua pergunta, a gente compartilha aqui ao vivo, você participa. Legal, Bruno. Antes de começarmos de fato a nossa conversa de novo sobre o Facebook, a gente faz a segunda parte do quadro Armazém com a Viviane Salvador. É isso aí, Marcos. Sabe aquela coisa assim de que Caxias do Sul não tem nada para fazer, que os espetáculos são caros, enfim? Ó, tá aí o Aldeia Cultural Sesc para comprovar que isso não é verdade. Uma programação muito bacana, muito legal, extensa e gratuita aí, que começou na quarta-feira e que vai até o domingo aqui em Caxias do Sul. Quem fala sobre isso é a Rafa, que está organizando toda essa Aldeia Sesc, né? Tudo bem, Rafa? Tudo bem. E o pessoal do coletivo AIE de Porto Alegre que está participando
do Aldeia também, bem-vindos ao Armazém. Rafa, é uma programação extensa, a gente está falando de música, de teatro, de artes em geral, né? Sim, isso mesmo. Para ter uma ideia, hoje foram 6 atividades, né? Vai acontecer daqui a pouquinho uma ali no Teatro do Sesc, que é a incubadora da música. E a partir de amanhã, na Estação Férrea, que vai ser a grande festa, então. Nós iniciamos com um cinema na estação. Às 15 horas tem a apresentação teatral AIE, que é do coletivo AIE de Porto Alegre. E a programação, a partir daí, segue. A gente tem reggae com a Ruteira, tem o Vander Wildner. A gente encerra com o Thiago Pezão, que é um DJ de Brasília, que toca black music, som Brasil. É, tem uma pegada bem interessante. E no domingo também. Continua a partir da 1 hora da tarde. Todo mundo pode ir para lá, tem programação para toda a família. Faça chuva ou faça sol, Rafa? Sim, faça chuva ou faça sol, a programação acontece. A gente está vendo aí pelas fotos aí que a gente está mostrando, o Vander Wildner, tem atrações assim de Caxias do Sul, do Estado, atrações de todo nacionais. O Brasil, né? Isso, foi pensado nisso para isso para escolher, né? Principalmente as musicais. Para abranger, então, os artistas da cidade e os artistas de relevância estadual e também a trazer algumas atrações nacionais, né? Como é o caso do nosso querido Tom Zé, que encerra no domingo, às 19 horas, né? Depois de toda uma tarde de programação, a gente tem o show do Tom Zé lá na estação. Então, todas as atividades são gratuitas, elas têm classificação livre. Lá na estação, a gente tem cobertura. Temos comida de rua, bazar, então é para vir passar o dia mesmo. Levar, né? Toda a família, né? Isso, os amigos, a família, o chimarrão, o cachorro e passar o dia lá. Legal, legal. Vamos falar com o pessoal do coletivo AIE, que veio de Porto Alegre. Quero saber o que vocês andam fazendo aqui por Caxias do Sul. Participaram de uma oficina hoje à tarde. Isso, isso. Boa noite. Bom? Tudo bem. A gente veio de Porto Alegre, então. Trazemos na nossa sacola, na nossa mala, 2 espetáculos para cá. O Eu Não Sou Macaco, que hoje de tarde encerrou, né, as atividades que estavam concentradas nas escolas, né? Hoje a gente atendeu na escola Giuseppe Garibaldi, né? Onde a gente fez a apresentação do espetáculo e a oficina teatral para os alunos das escolas. Como é que foi lá? Foi bem bacana, a gente trata assim, de temas bem pertinentes contemporaneamente, né? O que a gente, como coletivo AIE, trabalha são as questões ligadas à afirmatividade, as questões ligadas à negritude, né? Então, para a gente trazer para lugares, sobretudo assim, onde há uma colonização, né, italiana, alemã, diferente, né, das outras culturas, para a gente é legal a gente trabalhar a questão da diferença em locais que, às vezes, possam assim, ter ainda algumas questões relacionadas ao racismo, ao preconceito. Então, para a gente foi um trabalho muito bacana de trabalhar na escola. Amanhã a gente traz o AIE, que vai ser às 15 horas da tarde, que daí tem um foco ainda sobre a negritude, mas que trabalha mais a relação dos usos, desusos da terra. Mas os 2 espetáculos, eles trabalham a ideia de negritude. Ok, deixa eu ver tua colega, teu nome? Júlia. Eu sou a Júlia Rodrigues, bom, tudo bem? Primeira vez que o coletivo está participando do Aldeia Sesc, né? Isso, a primeira participação, chegamos com 2 espetáculos, então... E amanhã o AIE, que é um espetáculo muito querido nosso, que a gente montou já faz 2 anos, né, Ti? 2 anos de trabalho, assim, é também um espetáculo para a família inteira. Ele é baseado na história do quilombo da família Silva, que é o primeiro quilombo urbano titulado no Brasil. É lá de Porto Alegre, a história desse quilombo é uma história bem recente. Isso foi na época que a gente estava montando o espetáculo, ele tinha recém... sido titulado, né? Tava em processo de titulação. Então, ele traz essa história dos quilombos, mas é de uma forma, assim, tem muitas histórias dentro dessa história, assim. A gente não conta uma história literalmente, assim. A gente vai navegando em vários assuntos que permeiam. Então, esse título, essa história norteadora que é o quilombo da família Silva. Legal, Júlia. Então, amanhã às 15 horas fica o convite para todo mundo, né? Isso, todos convidados. Muito obrigada. Rafa, a programação é extensa. Eu acho que, assim, vale a pena a gente colocar aí na nossa tela o site, né, do Sesc para o pessoal acessar e poder conferir tudo isso. E você trouxe um presente, né? Para o pessoal que está nos assistindo pelo Rede de Olhares. Sim, a gente tem a camiseta da Aldeia, essa que a gente está vestindo. Nós trouxemos uma para sortear, então, para o público, né, que está em casa nos assistindo.
E sim, então, a partir de amanhã, o pessoal pode chegar na estação lá e ficar o dia inteiro, né? Ok, vai ter... fica o convite, isso, né? Mesmo. Gente, muito obrigada pela participação de vocês. Então, tá valendo, ó, a camiseta do Aldeia Sesc Cultural de Caxias do Sul, 3218-2194, tá valendo para a primeira ligação aqui para a UX TV. Marcos. Obrigado, Vivi. Então, a gente volta para a segunda parte da nossa conversa hoje sobre o lado negativo das redes sociais, especificamente do Facebook. Pergunto para vocês três, né? Agora a gente vai entrar em alguns pontos bem específicos. Né? Por exemplo, no uso de vocês pessoal, eles falam muito nessa revista da Super Interessante nessa matéria sobre os likes, né? Que você tem uma opção de comprar likes, né? O Facebook manda boleto para sua casa, você paga e você começa a receber likes de usuários fantasmas, perfis fantasmas. O que vocês pensam disso? Eu acho que isso mostra que a gente está saindo um pouco do ponto ideal, né? A gente, quando há necessidade de comprar um like para ser aprovado socialmente, a gente começa a entrar no tal do lado obscuro da internet. Até porque a curtida, e aí eu volto ao tema que eu falei no primeiro bloco da questão do choque geracional, também não é tão bem compreendido como parece. Para os mais jovens, a curtida significa que eu tive relevância pelo assunto. Se houve um assunto, um tema que abordou uma tragédia, o adolescente, quando curte, ele não está querendo dizer que ele aprovou aquilo, mas sim que aquilo tem relevância. E para a maioria dos adultos, as pessoas mais velhas, entendem a curtida como uma aprovação ao fato. Então, aí eu volto também à questão desse desentendimento que existe das pessoas sobre o uso do Facebook. Manuele, que sociedade vivemos e que você se torna dependente de uma aprovação de uma terceira pessoa, quarta pessoa, quinta pessoa, para você se sentir bem? Sociedade de espetáculo, né? É o que nós vivemos. Nós vivemos uma sociedade de espetáculo extremamente voyeur, né? Onde todo mundo tem um desejo absurdo em se mostrar e também de ver, né? É como se as fronteiras entre o que é público e o que é privado cada vez mais fossem, essa linha fosse cada vez mais um pouco apagada. E essa é a sociedade do espetáculo, né? Onde a gente fica preso a estar sempre vendo os outros, mostrando a nossa vida e dessa forma sempre em busca dessa aprovação, o que vai gerando, na verdade, cada vez mais tristeza, que é aquilo que tu comentava antes. Tem pesquisas relacionando a quantidade de tempo que se fica no Facebook com um aumento de índice de depressão, justamente por isso, né? Porque as pessoas acabam mostrando no Facebook a sua vida boa, né? As pessoas mostram as suas aprovações, que foram aprovados em concursos, em vestibulares, mas ninguém mostra que a pessoa ficou 10 horas estudando. Ninguém mostra, algumas pessoas às vezes acabam inclusive mostrando suas tristezas, mas a maior parte das pessoas mostra só suas felicidades. Então isso gera uma ideia de que todo mundo é feliz, de que a vida é perfeita, de que a vida é maravilhosa, e isso é justamente o que nutre a sociedade do espetáculo. Outro aspecto negativo que eu acho é a superficialidade nas relações. Tu acaba, os meninos ali falaram sobre a quantidade de amigos que tu tens, tu tem 1.000, 1.500, e eu acho que isso é uma coisa muito de adolescente mesmo, de aceitar todo mundo e de pedir para ser amigo de todo mundo. Né? Eu tenho muitos adolescentes que vêm pedir amizade e eu não tenho a mínima ideia. E a gente, mais velha, a gente tem mais critério em aceitar. E eu vejo que a gurizada, quanto mais amigos, quanto mais pessoas que fizerem parte da tua rede, mais aceito tu é. Mas, ao mesmo tempo, isso gera uma superficialidade nas relações, porque as pessoas, elas basicamente se relacionam a partir do Facebook. E na vida real, poucas vezes se encontram, né? Ou trocam ideias realmente. Terceira idade também, né, Marlene? A gente não, sim, pode esquecer disso, né? Não, meu são pai, só todos... Meu pai é um usuário da internet, é usuário da rede. A minha tia de 87 anos também. E inclusive, ela esquece a senha várias vezes, tem vários, certo, perfis, né? Eu quero escutar a opinião de vocês, ainda falando um pouco sobre essa questão dos likes, que é um ponto que eles tocam muito na reportagem. Como é que é teu nome? Fernanda.
Fernanda, você se sente vulnerável em relação aos likes? De certa forma, quando você posta alguma coisa, você fica esperando ansiosa que seus amigos curtam aquilo? Eu acho que assim, que nem a questão dos likes, muitas vezes as pessoas visualizam e não dão like. Por exemplo, a pessoa que tem uma página, ela é administrador de alguma página, ela consegue ver a cada publicação o número de visualizações. Por exemplo, uma publicação pode ter... Um pouquinho mais perto, por favor. 10 mil visualizações e ter 500 likes. Então, eu acho que mais importante do que o like é o que tu alcançou de pessoas, de internautas. Por exemplo, se eu postar alguma coisa, uma questão social, alguma reportagem, eu não espero likes, eu espero que as pessoas leiam, e muitas vezes as pessoas dão like e nem leem. Então, realmente, é uma coisa muito superficial, porque não tem como saber exatamente se as pessoas leram, se as pessoas entenderam. As pessoas curtem coisas sem entender. Tá certo, obrigado. Como é que é teu nome? Tassiana. Tudo bem, vocês fazem parte de um grupo de escoteiros, né? Isso mesmo. Ah, obrigado pela presença aqui no Rede de Olhares. Imagina. Como é que é a tua relação com o Facebook em relação aos likes, né? Quais são as postagens que você curte? Você acha que existe uma espécie de obrigação social em dar um like ali num amigo? Acho que sim. Muitas vezes, quando amigas minhas postam foto, elas vêm me chamar para curtir ou comentar a foto delas, porque senão elas vão se sentir mal ou alguma coisa assim. Então, eu acho que sim, a gente sente muita pressão da sociedade, dos jovens, em ter curtida. Então, se tu for aceito, tu vai uma pessoa que é popular. Se tu tiver curtida, tu é popular. E todo mundo busca ser popular hoje em dia. Muito obrigado. Natália, vamos lá. Oi. Conversando antes do programa, eu sei que você gosta bastante do Facebook, né? Gosto. Mas ouvindo essas opiniões e pensando um pouquinho mais especificamente, né, sobre esses pontos vulneráveis da rede, qual é a tua opinião sobre isso? E se você enxerga também, como os outros, um lado meio obscuro aí da rede? Eu vou falar sobre três pontos, se eu me lembrar deles. Um, a separação vida real e Facebook, eu acho que é uma separação boba, porque as pessoas estão realmente no Facebook, não é um avatar, um holograma. As pessoas estão lá. Há pessoas atrás da tela. Um outro ponto que eu acho que é comum para a vida quanto para essa realidade então virtual é a gente não pode ser ignorante, né? A gente não pode ignorar. Ignorante no sentido de não saber. Por exemplo, o pessoal estava falando. Tem que saber que você está numa bolha, né? Que tu cria uma bolha, tem que saber que aquelas coisas não podem ou não ser significativas. Um exemplo bobo. Hoje eu postei uma coisa que era assim, nível da TPM, paçoca com chocolate. Eu levei 40 curtidas, eu me senti acolhida na minha TPM com aquilo. Então, ele tem uma relevância. E se eventualmente você não tivesse recebido nenhum like? Aí é o ponto que eu ia chegar. Aí eu não posso ser ignorante de dizer, ai meu Deus, nossa, minha vida depende desses likes. Então, é só essa questão de saber que aquilo não é tão, tão importante. E essa coisa de compra de likes, eu acho que também é a mesma, é uma economia, realmente, uma economia de likes que é a da vida também. Se a pessoa tem uma página comercial, ela vai impulsionar com likes, vai comprar, vai ter mais alcance. E é para isso que serve também a rede social. Então, eu acho que o perigo é tu se enganar, não saber, não conhecer o mecanismo, que é o que vocês estavam falando. Acho que o perigo é não conhecer o mecanismo. Bacana. Eu vou tocar em mais um ponto para vocês, depois eu vou pedir a opinião deles também. Você tem uma espécie de obrigatoriedade de estar sempre meio feliz, né, nas suas postagens. E a gente sempre escuta de pessoas reclamando que, às vezes, de tanto você ver postagens de pessoas felizes, você pode se sentir deprimido e ter a impressão que a sua vida não é tão interessante quanto daquelas figuras no Facebook. O que vocês acham? Como eu havia falado anteriormente, né, a gente já tem muitas pesquisas que comprovam, inclusive, esse aumento, né, que correlacionam então, as horas que tu fica no Facebook com o aumento de índice de depressão, justamente por isso, porque as pessoas postam o quê? Elas postam as fotos das suas viagens, elas postam as fotos nas festas, né? Difícil. Você acha que a gente acaba dando like numa foto de viagem por simples obrigação, mas lá no fundo, no nosso real sentimento, a gente está com raiva, inveja, triste? Pode Você ser acha também. Que é isso? Pode ser também, né? As coisas sempre são relativas. A gente falar do ser humano, não tem como tu falar sim, é assim que acontece sempre, né? Mas também, né? Se tu pensar uma pessoa que não esteja conseguindo viajar porque começou um emprego novo e não tem férias, ou porque está sem dinheiro, e aí tu vê os melhores amigos, né,
indo viajar para o exterior, indo viajar para um monte de lugar, um monte de lindo. Como é que tu não vai olhar para a tua vida e vai dizer, meu Deus, só eu não estou viajando, só eu não estou tendo coisas legais, né? Teve um projeto muito interessante de uma inglesa que ela se trancou em casa, falou para todo mundo que ela ia viajar e ela ficou em casa só simulando fotos que ela estava na praia, né? Então ela fazia com os dedos dela, tipo, se fosse as pernas, coisas assim. E ela gerou um monte de inimizade dentro do próprio grupo dela. O interessante desse projeto, para mim, foi ver ela relatando o que aconteceu com os amigos dela, que ficavam reclamando como assim ela não tinha contado que ela ia viajar, como assim ela não tinha convidado ninguém, como assim... E ela estava em casa, na verdade. Ah, bacana. Quero saber a opinião de vocês, né, em relação a isso. Se eventualmente... Pego aqui de novo o microfone, pode ser você. Se eventualmente você se sente mal, né? Sente uma pontada de inveja, mas mesmo assim dá um like lá. Como é que funciona para ti? Eu acho que... Teu nome, desculpa? É Marina. Marina. Acho que isso é bastante relativo de pessoa para pessoa. Mas eu acho que sim, acho que todo mundo se sente às vezes até excluído ou até às vezes diminuído com situações como essa. Inclusive agora que chega vestibular e tudo mais, o pessoal começa a colocar as aprovações e às vezes tu se sente, às vezes tu não alcança o teu objetivo e isso é frustrante de uma certa forma. Mas eu acho que, como ela citou antes, isso vai muito da maturidade que a pessoa tem de entender que isso é uma rede social. E é óbvio que as pessoas não vão expor a pior parte delas. Elas sempre vão expor a melhor. Então, isso tem que ter... Então, é, enfim, parte da maturidade e da consciência que cada um tem. Escuta de novo essa tua opinião em relação a isso. Eu acho que hoje em dia as pessoas colocam uma relevância muito grande no que é postado no Facebook, né? E isso faz com que a pessoa que posta, ela se sinta na obrigação de estar feliz. Eu tenho que estar feliz para postar e para agradar as pessoas. E quem vê se sente mal pela sua vida, não tá daquele jeito. Então, acho que acaba... Tu te sente assim? Tu te sente mal, eventualmente? Olha, eu acho que às vezes a gente nem percebe que sim, que a gente se sente mal, que a gente fica, como ela falou, no vestibular e todas essas coisas, né? Ainda mais que a gente tá nessa época, terceiro ano, no nosso caso. Então, acho que isso é bem atual pra gente e às vezes a gente posta e fica naquela cobrança própria, tipo, meus amigos têm que curtir, meus amigos têm que comentar, meus amigos têm que ver. E isso não é saudável, acho que a gente tem que aprender a cuidar, aprender a usar esse Facebook que é tão novo e que causa tantos conflitos em tanto pouco tempo, né? Tá certo. Tiago, Marley, fica à vontade, Tiago. Eu gostaria de falar o seguinte, como o assunto é esse, eu acredito que daqui a alguns anos a gente vai ver publicações, livros aí tratando da história das redes sociais. Uhum. E eu acho que essa relevância que o assunto tem é justamente por ser algo novo ainda, né? Por nós não estarmos totalmente habituados. Isso da projeção que tu falaste no início, que a pessoa... tem que se sente, por vezes, obrigada a estar feliz, a viajar também, passa também pela história das redes sociais. É só a gente lembrar que, alguns anos atrás, a principal rede social, e o Brasil era o campeão mundial de uso, era o Orkut. E o Orkut, aos poucos, foi perdendo usuários, foi virando até algo folclórico e as pessoas aderindo ao Facebook. Eu acredito que também, e principalmente pela questão da projeção. Porque se ligou que os usuários de Orkut tinham um determinado perfil e as pessoas que utilizavam o Facebook tinham outro perfil. E com isso fez com o que ocorreu hoje, que o Orkut deixou de existir, até eu acredito. Claro. Marley, Emanuele. Eu queria saber a opinião de vocês. Por exemplo, uma pessoa faz uma postagem lá, meio que fazendo um desabafo, né? Coisas, talvez, da sua vida íntima, que não deveriam estar ali, mas, enfim, ela posta. Aí algum amigo, suposto amigo, vai lá e faz um comentário nada a ver, aí, do nada, começa uma discussão. Isso traz infelicidade? Muitas vezes. Já tenho amigas que já ocorreu isso, inclusive de sair do Facebook por um tempo, exatamente por não se sentir querida, né? Mas também é muito chato ter pessoas que só reclamam da vida. Então, talvez por isso a felicidade se estampe mais e tenha mais curtidas do que uma pessoa infeliz, né? Isso certamente... Sim. É verdade. Sabe que teve um caso bem grave, que acho que foi a julgamento no início desse ano, de um adolescente que estava com uma depressão muito grande e ele acabou postando no Facebook
né, uma meio que uma carta de despedida, e algumas pessoas acharam que fosse brincadeira, talvez, e acabaram indo lá brincando, como inclusive fazendo um incentivo a esse suicídio. Esse menino se suicidou e essas pessoas foram condenadas, né, porque tu fazer um incentivo ao suicídio é crime, né, que no Brasil também é, e essas pessoas foram condenadas. Então, acho que às vezes a gente precisa parar, respirar e analisar o que é aquela postagem, né, porque a gente dá tanta importância, né, justamente para essa sociedade do espetáculo, dá tanta importância para esses likes, para esses comentários, para essa aprovação social que sempre existiu, né? Isso não é de agora. Não foi o Facebook que criou a aprovação social, não foi o Facebook que criou a necessidade da popularidade, que às vezes a gente não se dá conta de que um comentário nosso pode acarretar consequências muito graves. Tá certo. Eu quero ouvir, eu não ouvi a tua fala, como é que é teu nome? Júlia. Júlia. Do que conversamos hoje, existe alguma coisa que você ainda não havia pensado? De certa forma, o programa despertou em ti uma reflexão diferente ou não? Assim, eu já tinha em mente sobre essa tristeza que causaria, no caso, não ter aprovação de outras pessoas, dos likes, etc. Só que não dessa forma, sabe, ver a visão das outras pessoas sobre o assunto também, e foi bem interessante nesse sentido, porque às vezes uma coisa que tu vive não é a mesma coisa que o outro viveu e tu pode compartilhar as experiências. Tá certo, obrigado. A gente tá chegando ao final, eu queria uma palavra rapidíssima de vocês, né, uma impressão final. O que a gente leva desse programa de hoje, Marley? Que a gente tem que ter cuidado com o Facebook, que embora ele pareça inocente e inofensivo, ele pode também causar alguns sérios problemas. A velha história, mostra-me quem, o que tu postas, curtes ou compartilha, que eu sei, vou saber quem tu é, né? Ah, legal. Thiago. Primeiro, não posso deixar de falar sobre essa questão da compra de slides. Tá bem rápido. Isso, assim como várias outras coisas, vai ser vulgarizado. Daqui a um determinado tempo, ninguém mais vai considerar os likes, justamente porque isso virou uma espécie de comércio. E sobre, então, o Facebook, um rescaldo do programa, eu acredito que é muito válido, desde que seja usado com bom senso. Manuel, você é mais feliz ou infeliz como usuário do Facebook? Depende da situação. Tudo vai do bom senso sempre. Essa é a questão que a gente tem que levar em conta. O bom senso no que tu posta, bom senso no que tu curte, bom senso do quanto tu se expõe, bom senso do que tu fala para as outras pessoas. Esse é o ponto central. Tá certo. Agradeço muito a presença de vocês, foi muito legal a conversa. Obrigado aos alunos do Santa Catarina, pessoal do Grupo de Escoteiros, Natália, obrigado. A gente vai terminar o programa com a Lara e Jackpot Band. Espero que você tenha gostado do programa. Nós conversamos um pouco sobre os lados negativos das redes sociais, especificamente sobre o Facebook. A gente fica por aqui. Até a próxima. Jenny got a gun, oh my. She's in the prison now, she's in the prison now. Jenny got a gun, oh my. She's in the prison now, she's in the prison now. We must go back to Neverland, and take it Jenny back. Cause Jenny's lovely, she's clever, and us. We need a car, bunch of money too. We need to find a way to kill the cops and take that gun with us. But now we're tired, but now we're tired. What are you gonna do? What are you gonna do? All I want is way the summer light. All I want is way the summer light. Jenny got a gun, oh my. She's in the prison now, she's in the prison now. Jenny got a gun, oh my. She's in the prison now, she's in the prison now. Tell me what I have to do, tell me what you want, oh baby, please.
I'm begging you. If you don't know that I don't know, if you don't know, nobody knows. And now, what are you gonna do? It's so sad, it's so sad. Jenny's got it on me. Sad to see, Jenny's waiting for me, Jenny's waiting for me. All I